Lá no céu, Frei Galvão, rogue a Deus por nós. Aqui ao meu lado está a Helinice do Paraná. Voltou aqui para o Santuário Frei Galvão para nos deixar um grande testemunho alcançado pela intercessão de Frei Galvão. Então, a você que nos acompanha neste momento pelo programa Obras da Fé, aproveite, abraça aí também esta graça que hoje você tanto almeja alcançar na sua vida. Então, Helinice, conte para nós, conte para aqueles que nos acompanham pela TV Frei Galvão, a grande graça que alcançou pela intercessão de Frei Galvão. Em 2003, eu tive um calos na corda vocal. Eu era operadora de telemarketing e fiquei por... minha filha tinha 3 anos, hoje ela está com 21 anos. E eu não tinha mais a dicção normal. Não podia falar muito alto, fazia leitura nas missas, tive que interromper. E em 2011, através da mãe de uma chefe minha, no local onde eu trabalhava, ela trouxe a pílula para mim, porque eu precisava trabalhar com o público e também estava com um pouco de dificuldade para falar. E ela me disse, olha, use essa pílula no momento em que você estiver realmente precisando de uma graça. E graças à fé, e no momento eu não o fiz, eu deixei guardada. E aí eu voltei a ter problema nas minhas cordas vocais. Aí, num outro determinado momento, por uma situação familiar, eu lembrei da pílula. E hoje, graças a Deus, eu ao Frei Galvão, a pílula, eu tenho minha dicção normal. O meu trabalho é lidar com o público e, graças a Deus, desde 2011, a minha dicção voltou ao normal. Eu estou um pouco emocionada, por isso que estou falando baixinho assim. Então, tenham fé. E é isso aí, porque se a gente tem fé, o milagre acontece. Amém, Helinice. Então, podemos dizer para aqueles que nos acompanham, encerrando aqui este momento, dizendo, Helinice, feliz aquele que tem fé. Pois para aquele que tem fé, meu irmão e minha irmã, nada é impossível. Que lá no céu, Frei Galvão, interceda a Deus por nós. Hoje a Helinice está voltando aqui para agradecer. Quem sabe da próxima vez você está do lado aí pedindo, volta e conheça aqui Guaratinguetá. Venha pedir também, venha, volta para conhecer, agradecer a Frei Galvão. Com certeza a graça que você também está recebendo hoje na tua vida. Então podemos dizer, feliz aquele que tem fé. Amém? Música.